Gravar já está gravando. Já pensou toda aula assim? A galera invadindo em peso? Será que vai ser assim? Eu gosto muito. Eu gosto muito. Aqui tem gente sendo adicionada de dois grupos, tá, gente? Sou do Rio, Campo dos Afonsos. Conheço muito Campo dos Afonsos, morava em Solacap. Vamos fazer todas as questões, se Deus quiser, tá? Só não farei todas as questões se por acaso acontecer algo da internet cair e o computador pifar. Fora isso, todas as questões, tá? E lembrando, gente, que não é só resolver exercício, tá? Se fosse só para resolver exercício, eu tenho certeza que vocês conseguiriam até outra forma de fazer isso. O que não falta é recurso na internet para você colocar o exercício lá e descobrir a resolução. Então a ideia aqui não é só resolver exercício, e sim mostrar para vocês uma didática fácil, simples, uma didática do Paranaguá, para que vocês consigam entender a física de uma forma simples e objetiva, tá? Esse que é o principal objetivo aqui da aula. Como eu estava falando, aqui no grupo a gente tem, aqui no nesse encontro a gente tem dois grupos, tá? Tem a galera que é da minha turma, da plataforma Física Dinâmica. Então essa galera ela adquiriu o curso, assiste às videoaulas pela plataforma e já tá aqui para o primeiro encontro, que tem esse encontro toda semana, tá? E tem outra galera aqui que é do grupo aonde eu falei que teria um mês de aula grátis, tá? E é isso que eu prometi, é isso que eu vou cumprir, tá bom? Durante um mês, hoje é dia 19 de julho, então até dia 19 de agosto, toda essa galera lá do grupo do WhatsApp vai estar convidada a participar dessa aula aqui, tá bom? Dessa aula de bizu, dessa aula de recursos. E lá eu disponibilizei no grupo um link para você acessar alguns livros para você estudar pelo livro. Tá, Pará, eu não consigo acessar a plataforma porque eu não sou seu aluno da plataforma. Então, como é que eu vou conseguir? Você vai estudar pelo livro, tá? Que está lá disponibilizado em PDF. Quem não tem o link, depois eu vou jogar no grupo do WhatsApp. E depois vai fazer aqui os exercícios comigo e tirar as dúvidas, tá bom? Então, todo mundo entendeu? A galerinha que é da plataforma, lança aí, Paraná Family. A galerinha que é da plataforma, lança o Paraná Family. Eu sou da plataforma, eu sou Paraná Family. Quem é mais aí da Paraná Family? Eu sou. Eu sou. Aos poucos está aparecendo. Mariana, eu sou, eu sou, eu sou. Show de bola, galera. Tá? Muita gente não consegue lá da plataforma participar da aula por causa do horário, que às vezes fazem algum curso. Mas aí um eu sou, muito show. Tá, e quem aí é convidado? Escreve aí, convidado, tá? Convidado. Pode escrever, eu sou convidado. Quem aí é convidado? Grande Ítalo. Espero que você goste, Ítalo. Espero que você goste, tá? Fique à vontade para tirar todas as suas dúvidas que a gente for trabalhar aí no exercício, tá bom? Tem mais gente convidada aí, pode mandar aí, gente. Convidado, Yasmin, João Francisco. Espero muito que vocês gostem da aula, tá? Então, galerinha, essa lista que a gente vai resolver é uma lista de 10 exercícios para a gente explicar a matéria. Os assuntos serão: distância percorrida e deslocamento, velocidade média, movimento retilíneo uniforme, escalas termométrica e dilatação, tá? Então, a galera, para poder entender esse encontro, vocês pelo menos tinham que ter estudado esses assuntos, tá? Eu falei com o pessoal da plataforma, galera, para a gente ter nosso primeiro encontro, eu preciso que vocês assistam as aulas da plataforma sobre esses assuntos. Vocês assistiram? Galerinha da plataforma, vocês assistiram a aula sobre esses assuntos? Ou vieram sem assistir, hein? A Kai já mandou que assistiu. Show de bola.
tem mais gente entrando. Gabriel falou que assistiu, muito bom. Daniel, Cecília também. Cecília, até eu me acostumar que Daniel e Cecília vai demorar, tá? É o grupo do Telegram, que é o grupo aonde tem a em relação à plataforma. Só consegui assistir o primeiro módulo, não tem problema, feito a gente vai ir, vamos seguir, tá? Depois você assiste lá e as dúvidas podem mandar, tá bom? Então, gente, como é que a gente vai fazer para poder tirar dúvidas, tá? São 16 alunos agora, 15 alunos, tá? Contando comigo 16. E como é que a gente vai trabalhar? Faltou um para mim, show, Kai. Como é que a gente vai trabalhar para não ficar confuso na hora de tirar dúvida? É, existe uma opção de levantar a mão. Todo mundo conhece essa opção? Levantar a mão. Eu acabei de apertar agora e apertou ali. Claudino preparatório fazendo assim na tela, tá? Então, ou você vai usar essa opção, ou você vai escrever no próprio chat, tá? Ou escreve parar, tá? Ou escreve parar, ou escreve mestre, tá? Ou escreve peraí, tá? Ou, se quiser, pode escrever também dúvida. Você escrevendo isso ou levantando a mão, eu paro, falo seu nome, aí você vai tirar sua dúvida. Essa dúvida pode ser tirada tanto você abrindo o microfone e falando ou escrevendo, tá bom? Todo mundo de acordo? Do jeito que a gente vai tirar dúvida? Ah, para aí, se na hora eu não quiser escrever e nem levantar a mão, se na hora eu abrir o microfone e falar dúvida, serve também, tá bom? Mas deixa eu falar o nome de quem é para tirar a dúvida, tá? Porque se de repente duas pessoas ficarem com dúvida, duas pessoas levantarem a mão, deixa eu falar o nome da primeira pessoa que pelo menos levantou a mão, que eu entendi que levantou a mão para tirar a dúvida, para não ficar bagunçado. Fechado? Alguém quer falar alguma coisa? Alguém? Alguém? Não? Podemos começar? Para quem não me conhecia com o cabelo grande, tá? Já repararam que eu dei um tapa na careca, né? Deu uma cortada aqui no cabelo. Promoção em agosto está chegando, vou suboficial, então a gente tem que preparar o corte de cabelo. Então vamos lá, gente, vamos com tudo, tá? A primeira questão é uma questão que envolve distância percorrida e deslocamento, coisa boa. Distância percorrida e deslocamento. Na física, distância percorrida e deslocamento tem conceitos diferentes, tá bom? Distância percorrida é quanto realmente a gente anda. E deslocamento é delta S, que é a posição final menos posição inicial. Então já coloca aí no teu bizu. Distância percorrida é diferente de deslocamento. Distância percorrida é quanto realmente a gente anda. Deslocamento é posição final menos posição inicial. Outra coisa que você vai colocar no teu bizu. Distância percorrida é uma grandeza escalar. Deslocamento é uma grandeza vetorial. Entenderam? Então, de novo, distância percorrida é uma grandeza escalar. Ou seja, só dou o valor e já está dado o recado. Deslocamento é uma grandeza vetorial. Eu tenho que colocar o valor, a direção e o sentido. Entenderam? De boa? Tá. Então, olha o que ele está falando no exercício. Um automóvel parte do quilômetro 12. Então, partiu do quilômetro 12. De uma rodovia e desloca-se sempre no mesmo sentido até chegar à posição 90. Aí chegando, retorna pela mesma rodovia até o quilômetro 20. Então estava no 12, foi até o 90, fez meia volta e foi até o 20. Show?
Calcule para esse automóvel a variação de espaço e a distância percorrida. Então vamos lá, tá? Primeira coisa que eu já quero falar para vocês. Sempre que o exercício falar variação do espaço, você vai entender que isso é a mesma coisa que deslocamento. Beleza? Então, variação do espaço é a mesma coisa que deslocamento. E como eu falei para vocês, deslocamento é uma grandeza vetorial. Vetorial. Já a distância percorrida, como eu falei para vocês, é uma grandeza escalar. Ele quer saber tanto o deslocamento, que é a variação do espaço, como a distância percorrida, quando ele só vai na ida, quando ele volta ou ida e volta juntas. Beleza? Então vamos fazer só aqui a letra A. Tá? Então vamos lá. Primeira coisa, vou fazer o deslocamento na ida. O que é deslocamento? Posição final menos posição inicial. Vamos lá, só na ida, só na ida, só na ida, daqui para cá. Qual é a posição final? 90, tá? Na ida, posição final 90. Qual é a posição inicial? De onde ele saiu? Do 12. Quanto que é 90 menos 12? 78 quilômetros. Esse foi o deslocamento na ida. E a distância percorrida, que eu vou botar como letra D? A distância percorrida é quanto realmente ele andou. Ele saiu do 12, chegou ao 90, quanto que ele andou? Pô, se ele saiu do 12, chegou ao 90, ele andou 78 quilômetros. Nessa ida, a gente chega à conclusão que o valor da distância percorrida é o mesmo do deslocamento. Todo mundo entendeu? Diz que sim. Vocês entenderam que o deslocamento deu 78 e que a distância percorrida também deu 78? Então, que nesse exercício, nessa letra, distância percorrida e deslocamento tem mesmo valor numérico. Olha a maldade da pergunta, gente. Distância percorrida e deslocamento é a mesma coisa? Os dois dão 78, então eu posso dizer que é a mesma coisa? Ou eles têm apenas o mesmo valor? Posso dizer que é a mesma coisa? Não, eles não são a mesma coisa, né? Eles têm apenas o mesmo valor, tá? Show! Vamos fazer agora a letra B. Alguém tem alguma dúvida em relação à letra A? Acredito que não, né? De repente a dúvida surge quando a gente começar a fazer as três. Então vou partir para a letra B, tá? Vou trocar aqui a cor da caneta para poder ficar bem destacado e vou fazer a letra B. Na letra B é na volta, tá? Na letra B é na volta. Então, deslocamento é delta S. É posição final menos posição inicial. Vamos lá, deslocamento na volta. Posição final, aqui. Então, posição final, 20. Menos posição inicial. Na volta, ele começa a volta aqui, no 90. Menos 90. 20 menos 90, menos 70, certo? Repete o sinal do maior e diminui os números. Então, o deslocamento deu menos 70. Agora, a distância percorrida. Ele saiu do... Distância percorrida é quanto realmente ele anda, tá? Ele saiu do 90. Foi para o 70... Quanto que ele andou? Pô, do 90 até chegar ao 20, perdão, saiu do 90, chegou no 20, 90 menos 20, 70. Então, a distância percorrida vale 70. Então, na letra B, o valor já não foi o mesmo. O deslocamento deu menos 70,
porque a posição final menos posição inicial, e a distância percorrida deu 70, porque é o realmente quanto ele anda. Letra B. Vocês entenderam? Olha a pergunta do Daniel. A distância negativa, deslocamento pode ser positivo ou negativo. Distância percorrida é sempre positivo. Anota aí no teu visor. Distância percorrida é sempre positiva, tá? Distância percorrida é sempre positivo. Deslocamento, se for a favor da trajetória, é positivo. Se for contra a trajetória, é negativo. Por causa que é a posição final menos posição inicial. Entenderam? Foi? Então, tem como dar distância percorrida negativa? Existe a possibilidade de distância percorrida dar sinal negativo? Sim ou não? Não. E deslocamento? Sim. Show? Dúvidas? De boa? Agora vamos para a última, para a letra C, tá? Olha a letra C. Eu quero saber o deslocamento e a distância percorrida fazendo ida e volta juntas, tá? Então vamos começar com o deslocamento. Novamente vou trocar aqui a cor, tá? Vamos fazer o deslocamento primeiro. Posição final menos posição inicial. Agora é ida e volta junto, tá? Na ida e volta juntos, a posição final foi aonde? Aqui. A posição final foi aqui. Ele foi, retornou e parou aqui. Então a posição final vale 20. Menos posição inicial, aqui. Então posição inicial, 12. Então quanto que vai dar o deslocamento? 20 menos 12, 8 km. Então, gente, o deslocamento juntando a ida e a volta dá 8 km. E a distância percorrida para? A distância percorrida vai ser quanto que ele andou na ida? 78 mais quanto que ele andou na volta? 70. A distância percorrida vai ser igual a 148 km. Então, galera, distância percorrida e deslocamento é só quando ele vai na ida, tá? Quando ele vai e volta, os valores ficam totalmente diferentes. Vocês entenderam? Então, cuidado, cuidado, é o conceito inicial de cinemática. Você não pode confundir distância percorrida com deslocamento. Entenderam? Sim ou não? Essa foi tranquila? Alguém tem alguma dúvida? Fala comigo aí, tudo de boa. Brenda, Cecília, Douglas, Gabriele, Gilvandro, Isa, Ídalo, João Francisco, José Ricardo, Kai, Mariana e Miguel. De boa? Olha a pergunta do José Ricardo. Vou ler tua pergunta aqui, José. Mestre, qual a origem do vetor para a direita como símbolo? Qual a história por trás desse símbolo? Nunca soube dessa origem. Você está querendo dizer que todas as grandezas, quando a gente usa deslocamento, tipo a grandeza vetorial A, então a gente coloca esse símbolo aqui em cima. É isso que você está querendo perguntar? O porquê o símbolo é para a direita? Seria essa a pergunta? Então, isso aqui é um símbolo matemático. Então, essa história, isso aí vem da matemática, aonde esse vetor, tá? A gente simboliza ele naturalmente, a gente sempre não começa da esquerda para a direita.
então a gente acaba simbolizando ele para a direita, tá? Então não importa se eu estou fazendo um vetor negativo ou positivo, a gente sempre simboliza ele na ordem crescente das cores. Existem outras curiosidades sobre esse símbolo, mas eu acho que não seria agora o foco da aula, mas se eu quiser depois eu te passo depois lá no Instagram, tranquilo? Teve mais alguém que levantou a mão? Quem foi? Mais alguém em relação a alguma pergunta aqui? Não? Tá? Show? Posso partir para o próximo? Pode? Então, grandeza, galera, só para poder eu ir para o próximo exercício tranquilo. Vetorial é deslocamento, e deslocamento é a mesma coisa que delta S, que é a variação do espaço. Isso está anotado no seu visor? Variação do espaço é a mesma coisa que delta S, que é a mesma coisa que deslocamento. Isso está anotado? Show. Pode fazer a pergunta, tá, Isabela? Fala comigo, pode falar, pode escrever ou falar. Estou esperando a pergunta da Isabela. Pode ligar o microfone ou pode simplesmente escrever, tá, Isabela? Podemos, Isabela? Fala, Alê! Grande Alê! Corrigimos só o primeiro exercício, Alê. Alguém? Isabela? Isabela, não sei se está tendo alguma dificuldade. Qualquer coisa, pode mandar mensagem também, tá? Então, queria saber se interfere se foi um único sentido. Tá, vamos lá. Então, vamos supor que um móvel ele só andou num único sentido. Quando ele anda em um único sentido, o valor da distância percorrida vai ser sempre igual ao valor do deslocamento, tá? Vamos supor que ele só andou do 12 para o 90, um único sentido. Como nós vimos ali no exercício, o valor da distância percorrida é o mesmo valor do deslocamento. Então, parar. Sempre que ele anda só em um único sentido, o valor do deslocamento é igual ao valor da distância percorrida? Sim. Show? Tranquilo? Gente, como é que está a conexão para vocês? Está tudo de boa aí? Olha a conexão para vocês. Tem gente que está falando aqui, tem um aluno que falou aqui que a conexão está ruim. Está tudo ok? De boa, fechado. A Isabela acabou caindo, não sei, tá? Vamos partir para o próximo, fechado? Vamos partir para o próximo? Então, partindo para o segundo exercício, tá? Esse exercício aqui é um exercício que vai dar um trabalho matemático um pouco maior. Eu vou fazer bem devagar, mas eu quero que vocês entendam um conceito físico. Podemos começar? Quem conseguiu fazer esse? Fala comigo, Freitas. Tranquilo? Esperando Freitas falar. Vamos junto, vamos aqui devagar, tá? Vamos aqui devagar. Isabela, você voltou. Você conseguiu acompanhar a minha resposta? Você conseguiu acompanhar a minha resposta? Desculpa, aqui a conexão aqui tá ruim. Eu não consegui ver, não consegui acompanhar a resposta da minha pergunta. É que a conexão aqui acabou falhando. Desculpa. Aí acabou falhando. Tá. Tá, vou responder novamente. Como a gente viu lá na questão, tá? Quando ele vai do 12 para o 9, ele vai em um único sentido.
Então, sempre quando for em um único sentido, o valor do deslocamento vai ser igual ao valor da distância percorrida. Ele saiu do zero e chegou no 100. Deslocamento, 100. Distância percorrida, 100. Então, sempre que ele andar somente em um sentido, tá? No sentido positivo da orientação, a distância percorrida e o deslocamento terão o mesmo valor. Entendeu? Show? Lembrando que Sim, deslocamento senhor. foi? Show. Lembrando que o deslocamento pode ter sinal negativo se ele andar contra a orientação, mas distância percorrida sempre tem valor positivo. Show? Tranquilo? Fechado? Partindo para o segundo. Olha essa questão, gente. Uma partícula desloca-se do ponto A até o ponto B. Na primeira terça parte do percurso, sua velocidade média vale V1. Opa, então deixa eu colocar aqui. Se eu chamar tudo de D, tá? Se eu chamar tudo isso daqui de D, a primeira terça parte do percurso vai ser D sobre 3. E ele falou que nessa primeira terça parte do percurso, a sua velocidade vale V1. Então, aqui eu tenho a velocidade V1. Depois que ele diz que na segunda terça parte, a velocidade vale V2. Então, aqui é uma outra terça parte, é um outro D sobre 3. E a velocidade vale V2. E na terceira terça parte, se é terça parte, então tem três partes. Então, aqui vai ser o outro D sobre 3 e a velocidade aqui vale V3. Até aqui, vocês entenderam o que eu li? Até essa parte, todo mundo entendeu o que eu li? Se são três partes iguais, D sobre 3, D sobre 3, D sobre 3. Na primeira terça parte V1, na segunda terça parte V2, na terceira terça parte V3. Show? Tranquilo? Douglas, fala comigo, tá com a mão levantada. Tranquilo? Pode seguir? Determine a velocidade média de A até B. Aí agora eu pergunto para vocês. Como é que se calcula velocidade média? Qual é a fórmula para calcular velocidade média? Quem é que me ajuda? Qual é a fórmula para calcular velocidade média? Delta S sobre delta T. Tem até o forrozinho. É delta S sobre delta T, é delta S sobre delta T. Ali já lembrou do forrozinho. Velocidade média é o quê? É delta S sobre delta T. Quem não está entendendo nada e me achando maluco, depois eu mando o vídeo do forrozinho lá, tá bom? Então, velocidade média, delta S sobre delta T. Ou V0 mais V sobre 2, mas nesse caso não cabe porque a gente tem aqui tempos diferentes, tá? A gente não sabe se a aceleração é constante, beleza? Então, nesse caso aqui específico, não cabe. Mas então a gente fica com delta S sobre delta T, tá? E o V0 mais V sobre 2 a gente usa mais em NRUV. Show de bola, Lê, é isso aí. Então vamos lá. Quem é o delta S aqui? O delta S é o deslocamento todo. O deslocamento todo é o D. E o tempo é tempo total, tá? O tempo todo é o tempo total. Só que aqui, gente, como são três partes, eu tenho T1 aqui, eu tenho T2 aqui e eu tenho T3 aqui. O meu tempo total. O meu tempo total, ele vai ser a soma do
T1 mais T2 mais T3. Então, para eu poder substituir ali no tempo total, eu tenho que calcular quanto que vale T1 mais T2 mais T3. Vocês entenderam? Sempre quando for um exercício onde são vários pedacinhos e em cada pedacinho ele ficou com uma velocidade específica, para eu calcular a velocidade média toda, eu preciso fazer o tempo 1, o tempo do segundo pedacinho e o tempo do terceiro pedacinho. Fala para mim se isso fez sentido para você. Porque para eu descobrir o tempo total e colocar na fórmula da velocidade média, eu tenho que saber quanto que vale cada tempo de cada pedacinho. Fez sentido para você isso? Ou não? Fez sentido? Fez sentido para vocês? Show de bola! Para aí, como é que eu vou calcular esse T1, T2 e T3? Gente, Deus vê tudo, tá? Deus vê tudo, tá bom? Deus vê tudo. Então, D1 é igual a V1 vezes T1. Logo, T1 é igual a D1 dividido por V1, tá? Esse é o valor do T1. Se eu for fazer isso também para T2 e T3, eu vou achar que T2 é igual a D2 sobre V2. E se eu fizer isso também para o terceiro percurso, eu vou achar que T3 é igual a D3 sobre V3. Agora eu vou resolver cada um. Quem é D1? É D sobre 3 dividido por V1. Repete a primeira, D sobre 3, e multiplica o inverso da segunda, 1 sobre V1. D vezes 1 vai dar D, 3 vezes V1 dá 3V1. Vou fazer a mesma coisa para o T2. Quem é o D2? O D2 também é D sobre 3. E o sobre V2. Repete a primeira e multiplica pelo inverso da segunda. Então, meu T2 vai ser D sobre 3V2. E se eu fizer a mesma coisa para o tempo 3, eu vou achar D sobre 3V3, que vai ser a mesma coisa, tá? Então, gente, eu agora sei quanto que vale T1, sei quanto que vale T2 e sei quanto que vale T3. Vocês entenderam como eu calculei cada tempo agora? Douglas já botou ali, ó, Deus vê tudo. Vocês entenderam como eu calculei? Lembrando, esse exercício que eu estou fazendo, ele é um nível acima da EAR, tá? Então, se você entende como é que faz com 3 pedacinhos, você vai conseguir fazer com 2 pedacinhos, com 4 pedacinhos, com 5 pedacinhos. Porque o jeito de fazer é o mesmo. Eu estou fazendo só com letras. Se na EAR cair com números, é só você colocar os valores, tá? O jeito de fazer é o mesmo. Paranaguá, mas quando é 2 pedacinhos tem macete, não tem? Tem. Esse macete está lá na plataforma, mas tem macete. Essa forma que eu estou fazendo aqui é a forma geral. Com 3 pedacinhos não tem macete. Então tem que fazer na mão. Por enquanto, tá claro para vocês? Por que que eu calculei T1, T2 e T3? Porque eu preciso do tempo total. Exatamente, Alê. Se fosse 4 pedacinhos, seria 1/4 de distância para cada, se ele falasse que a distância fosse iguais, entendeu? Se ele falar que as distâncias são iguais. Eu botei D sobre 3, D sobre 3, D sobre 3, porque ele está falando exatamente que é 1/3, 1/3 e 1/3. Caso não fosse, ele teria que falar que fração que corresponde. Tá? Então, um exemplo, se fosse 2 pedaços,
ele falasse que a primeira fosse um quarto, a outra teria que ser três quartos. Show? E agora, galera, que eu tenho T1, T2 e T3, o que que eu faço? Choro? O que que eu faço agora? Que eu tenho T1, T2 e T3, o que que eu faço? Eu solo para descobrir o tempo total. Então, o tempo total vai ser T1 mais T2 mais T3. Quem é T1? Vou separar aqui, tá? Quem é T1? T1 é D sobre 3V1. Quem é T2? É D sobre 3V2. Quem é T3? É D sobre 3V3. Agora eu somei todos os tempos. Agora, galera, eu preciso da matemática de vocês. Eu preciso da matemática de vocês. Tá? Aqui, como falei, é uma questão um pouco acima do nível. Então, a matemática aqui é um pouco mais trabalhosa. Beleza, tirar o MMC. Qual é o MMC ali? O MMC ali vai ser o 3 que multiplica V1, V2 e V3. Todo mundo concorda que esse é o MMC? Não é só 3, não. Isso, é 3 que multiplica V1, V2 e V3. Continuando agora, bem devagar, eu vou pegar o MMC e dividir por cada denominador. Ou seja, 3V1, V2, V3 dividido por 3V1 vai dar V2 vezes V3. Aqui vai dar V1 vezes V2 e aqui vai dar V1 vezes V2. Está todo mundo acompanhando o que eu estou fazendo? Se alguém não entender alguma passagem matemática aqui, bota a questão com asterístico e depois me chama no privado para poder explicar direito. Tá? Seguindo a conta. Tudo isso para resolver a questão, tá? Vou multiplicar tudo agora no numerador. Então vai ficar D que multiplica V2 vezes V3 mais, resolvi aqui primeiro, tá? A próxima, D que multiplica V1 vezes V2. Fiz agora a segunda fração. Deixa eu aumentar aqui o sinal. Mais D que multiplica V1 vezes V2. Todo mundo entendeu? Continuando a conta. Repete o denominador. 3V1 vezes V2 vezes V3. E lá no numerador, o que eu vou fazer agora, gente? O que eu faço no numerador agora? O que eu faço no numerador? Alguém tem uma ideia? Me ajudem aí. É sim, mestre, é soma ali DV1, V2, mas DV1, desculpa. Calma aí, tem uma erro aqui, ó. Aqui, eu botei 2 V2, V1, aqui é V3. Ah, sim. Então, aqui é V3. Tá? Então, o que eu faço agora? Posso colocar o D em evidência? Coloco o D em evidência. Vai ficar V2 vezes V3 mais V1 vezes V3 mais V1 vezes V2. Ficou feio, né? É uma coisa feia. Mas entenda, esse exercício está acima da EA. Pará, se esse exercício fosse o nível de alguma prova da militar, qual nível seria? Seria nível AFA. Tá bom? Seria nível AFA. Essas questões com muitas letrinhas. Isso pega na EFON. Exatamente, EFON também. Tá bom? Vou continuar aqui. Não quero que você se desespere. Eu quero que você acompanhe o raciocínio. Olha agora aqui o raciocínio agora.
Como é que eu vou calcular agora a velocidade média? Eu já tenho o tempo total, tá? Eu vou colocar a distância, que é d, dividido pelo tempo total, que é d, que multiplica v2 vezes v3 mais v1 vezes v3 mais v1 vezes v2. Tudo isso aqui é o tempo total, dividido por 3, V1, V2, V3. Eu sei que é chata essa letrinha, essa salada de letras, tá? Mas a gente já vai chegar na resposta. O que que eu faço agora? Eu fiquei com a distância em cima e o tempo total embaixo. Se fosse coisa numérica, ficaria mais bonito, tá? Eu sei que tá feio. O que que eu faço agora? Agora eu posso cortar os D's. Eu posso cortar esse D com esse D. Cortando esse D aqui fica 1. E aí vai ficar, repete a primeira e multiplica pelo inverso da segunda. Como a primeira já é 1, eu só vou inverter a segunda. Aí vai ficar 3, que multiplica V1 vezes V2 vezes V3. Aqui é V3, tá? Deixa eu apagar aqui. Aqui é V3. Então, só inverter, né? Dividido por quê? 3V1, V2, V3 dividido por V1 vezes V2, que é isso daqui, mais V1 vezes V3, que é isso daqui, mais V2 vezes V3. Essa é a resposta final do exercício, tá? Pará, tem chance disso cair na EA? Com letra, não. Mas se você entendeu tudo que eu fiz aqui de letrinha, se cair números, você consegue fazer muito mais rápido. Então, vamos mostrar o que eu fiz. Eu coloquei aqui D sobre tempo total, calculei todos os tempos parciais, o T1, o T2 e o T3. Depois eu somei todos os tempos e descobri o tempo total. Descobrindo o tempo total, eu coloquei no denominador e fiz a distância dividido pelo tempo total. E aí eu achei a velocidade média. Fala comigo, Freitas, pode falar. Tranquilo? Esperando o Freitas falar. Cecília, tranquilo? Alê, tranquilo? Brenda, tranquilo? Cecília, tranquilo? Douglas, Gabriele, Isa, Ítalo, Isabela, João, José, Caio, Mari, Thaísa. Todo mundo entendeu? Alguém ficou enrolado em alguma parte de matemática? Pode falar. Mesmo se eu não explicar agora, mas só para eu ter uma noção aqui do nível da turma, tá? E não tenha vergonha de falar não, gente. Alguém ficou enrolado com alguma parte de matemática aqui? Não? Todo mundo de boa mesmo? Que nível, hein? Show de bola. Se quiser falar depois no privado, pode falar, tá? Vamos partir para a questão número 3? Vamos partir para o número 3? Boa, Isa. A questão número 3 é uma questão de MRU. Vocês fizeram? A galera da plataforma que recebeu essa lista com uma hora de antecedência, conseguiu resolver? Questãozinha de MRU. Gente, MRU, qual é a principal característica do MRU? Qual a principal característica do MRU? Fala aí comigo. Velocidade constante. No MRU, eu só tenho uma função horária.
Qual é a função horária? Geralmente o pessoal grava essa função horária pelo nome de uma do sorvete. A Ale já mandou. Então no MRU eu só tenho uma função horária e eu gravo como sorvete, não é? Eu vou usar aqui essa fórmula para poder calcular algumas coisas, tá bom? Vou fazer a letra A, ver se tem dúvida e depois eu faço o restante, tá? Fazendo a letra A primeiro. Então, a letra A. Olha o que esse exercício quer. A tabela a seguir fornece informações referentes ao movimento uniforme, ou seja, a um movimento que a velocidade é constante. Determine em cada caso a velocidade e os valores de x e y. Então, ele quer que eu determine a velocidade e os valores de x e y. Bom. Mestre, com licença. Boa noite. Posso interromper o senhor rapidinho? Pode. Então, mestre, é porque deu uma pane aqui no PC e eu não consegui fazer a pergunta que eu estava em dúvida. Naquela outra lá, é rapidinho. Quando o senhor cortou o dedo, ele mesmo estando em evidência pode cortar? Com o dedo de cima? Voltei aqui. Seria, eu tenho esse D que está multiplicando todo mundo e tenho esse D aqui. Como esse D está multiplicando todo mundo, isso, eu posso cortar ele com aquele. Pode cortar? Não entendi. O D que está em evidência, pode cortar? Pode cortar. Porque ele está multiplicando todo mundo. Tá. Perfeito, obrigado. Tá? Você concorda comigo que o D que eu botei em evidência, ele aparece em todas as parcelas? Por isso que eu coloquei em evidência? Então eu posso cortar. Sim, senhor. Perfeito. Senhor? Entendi. Valeu, obrigado. Voltando aqui para a letra A. Vamos calcular a velocidade primeiro? Como a velocidade é constante, eu posso pegar e fazer delta S sobre delta T. Eu vou usar essas duas partes aqui, porque se a velocidade é constante, eu posso pegar qualquer informação ali. Nessa informação, meu delta S vai ser posição final, 12, menos posição inicial, 4. Eu poderia ter feito com qualquer outra informação, tá? Poderia ter feito com 20, 12, com 12, 4, tá bom? Posição final menos posição inicial, tempo final menos tempo inicial. 12 tira 4 dá 8, 1 tira 0 dá 1, velocidade é 8 metros por segundo. Todo mundo entendeu como calculei a velocidade? Todo mundo entendeu? Show? Fez sentido para você? Show, Ítalo. Agora, Gabi, eu vou calcular o valor de x, tá? Para calcular o valor de x, como é que eu vou fazer? Eu vou usar o sorvete para calcular o valor de x, você vai entender como. Para calcular o valor de x, eu vou fazer sorvete. E aí eu vou pegar onde o x está e vou pegar aqui, tá bom? Posição final é o x. É a posição que eu quero descobrir, tá? É a posição final. Posição inicial é o 4, que é onde o tempo começa no zero. Mais velocidade, eu calculei, dá 8. E a variação de tempo de 0 para 7, se passaram 7. Então, meu x vai ser igual a 4 mais 56, né? 7 vezes 8, 56. X é igual a 60 metros. Achei o valor de x. Entenderam? Todo mundo entendeu como calculei o x? Eu considerei o x a minha posição final no tempo 7. Agora eu vou calcular o meu y. Como é que eu vou calcular o meu y? Também usando sorvete. Tá? Só que agora eu vou considerar aonde está o y. Tá bom? Então agora eu vou considerar onde está o y para calcular aqui o meu sorvete. Porque a minha variável está nessa coluna aqui. Então eu vou considerar aqui.
E agora eu vou jogar na fórmula, tá bom? Posição final, posição inicial, mais velocidade vezes tempo. Qual é a posição final? No tempo y, a minha posição final vale 84. A minha posição inicial é no tempo zero, vale 4. A minha velocidade eu calculei, vale 8. E o meu tempo para chegar de zero a y, vale y. Então agora, passo 4 para lá, fica 84 menos 4 dá 80. Vai ficar 8y. Y é igual a 80 dividido por 8, que vai ser igual a 10 segundos. Achei o meu valor do Y, achei o valor do X e achei a velocidade. Agora é com vocês. Dúvidas? Pode fazer no braço também, fazendo de tempo em tempo, tá? Eu sei que a maioria acabou fazendo isso. Quem foi que fez no braço? Mas eu quero mostrar para vocês usando a fórmula do MRU, tá? É claro, na hora da prova, não consegui enxergar, fiz no braço, Brasil, você tem a resposta, tá? Mas se fosse um tempo muito maior, se o Y tivesse um tempo bem grande, num espaço bem grande, você ia fazer no braço até chegar lá? Talvez ia perder tempo, tá? Então eu preciso mostrar para você um caminho mais rápido para isso acontecer. Então, galerinha, fala comigo. Todo mundo entendeu? Isa, José, Alê, Kai, Mari, Thaísa, Douglas, Cecília, Brenda, todo mundo de boa? Beleza. A letra B é mais fácil. Vocês concordam comigo? A letra B é mais fácil. Olha só a letra B. Na letra B, eu tenho aqui as velocidades e eu tenho aqui os tempos. Então, na letra B, se ele quer saber primeiro a velocidade e o movimento é uniforme, então todas as velocidades é igual a 15. Então, minha velocidade vale 15. O meu x, que é valor de velocidade no tempo 4, como a velocidade é constante, o meu x também vale 15. E o meu y, que é a velocidade no tempo 8, mas como a velocidade é sempre constante, o meu y também vale 15. E aí? Alguém caiu na pegadinha e tentou ficar fazendo conta aqui? Ou conseguiram enxergar que era velocidade sobre o tempo? A letra B. Show, né? Não era para o tempo estar acabando, mas o tempo realmente está acabando, tá? Então, o que vai acontecer? Assim que a aula fechar, que o tempo acabar, eu vou mandar um novo link para o grupo, tá? Se vocês não se importarem, se tiver que mandar um terceiro link, um quarto link, eu vou mandar, tá bom? Tudo bem para vocês? Tá? Assim que cair, eu já mando um outro link. Show? Então, vamos fazer a letra C agora? Letra C. Na letra C, a gente voltou a falar de espaço pelo tempo. E aí, ó, tempo 0, espaço 20, tempo 2, espaço 16, tempo 4, espaço X, tempo 6, espaço 8, tempo Y, espaço 0. Reparem aqui que o tempo está subindo e as posições estão caindo. Quando o tempo sobe e os espaços diminuem, a velocidade vai ser positiva ou negativa? Não vou nem começar a fazer a questão, só quero saber se essa teoria está boa para vocês. Se essa teoria está no coração de vocês. Quando o tempo sobe e as posições diminuem, significa que ele está indo contra a trajetória. Se ele está indo contra a trajetória, a velocidade vai ser positiva ou negativa? Negativa. Isso aí, tá? Vamos calcular a velocidade e confirmar isso? Para calcular a velocidade, eu vou usar aqui e aqui. Velocidade vai ser ΔS sobre ΔT. O ΔS vai ser 16, que é a posição final, menos posição inicial, que é 20.
dividido pelo tempo final e o tempo inicial. Eu estou usando esses dois aqui, eu poderia usar qualquer um dos dois, tá? 2 menos 0. 16 menos 20 dá menos 4. 2 menos 0 dá 2. Olha que legal, a velocidade é menos 2 metros por segundo. Então, galera, a velocidade já deu aquele valor que a gente esperava. Deu um sinal negativo. Dúvidas? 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 Todo mundo entendeu? Todo mundo entendeu? De boa? Tranquilo? Agora eu vou calcular o x e o y e vou fazer da mesma maneira, tá? Não vou fazer no braço, eu vou fazer com conta, tá bom? Então, eu vou fazer da mesma maneira. Posição final, posição inicial, velocidade vezes tempo. O x está aqui e eu vou usar as posições iniciais aqui. Posição final é o x. Posição inicial é a posição no tempo zero, é o 20. Então, galera, questão número 3. Conseguiram, Safá? Conseguiram entender? Foi? Tranquilo? 0 dúvidas? Ninguém com dúvida? Pode partir para 4? Então, vamos partir para 4, hein? A questão 4, quem conseguiu fazer? Questão 4, quem conseguiu fazer? Vamos lá, tentou, então vamos embora. Gente, questão número 4, tem um bizuzinho que eu vou liberar da plataforma, tá? Show de bola, Kai, relaxa. A próxima vez eu vou mandar com um dia de antecedência para a galera da plataforma, tá? Para ficar mais tranquilo para vocês resolverem, já que vocês preferem assim. Infelizmente, o pessoal do grupo convidado, eu não consigo mandar a lista, tá? Por questões burocráticas, senão me enfocam, me matam, tá bom? Espero que vocês entendam. Mas para a galera da plataforma eu consigo. Bizu é, pega contato com alguém da plataforma e a hora que eu mandar para eles, pega a deles. Não tô sabendo, não sei, aí pode, vale tudo, não é? Galerinha, vamos lá? Tem mais gente aqui para aceitar. Será? Pô, o bizu aí foi longe, hein? Vamos lá? Gente, na plataforma tem o seguinte bizu. Deixa eu ler a primeira questão. Dois trens movem-se nos mesmos trilhos, ambos com velocidade de 45 km por hora. Então, os dois trens estão com a mesma velocidade de 45 km por hora. Em sentidos opostos, tá? Esse trem está indo para a direita, esse trem está indo para a esquerda. No instante T0, correspondente à situação da figura, então, no instante T0, essa que é a realidade. Uma super mosca passa a voar, uma super mosca, então aqui está a super mosca, tá? Aqui está a super mosca. Ela passa a voar em linha reta entre os dois trens. Ela fica para lá e para cá, para lá e para cá, para lá e para cá, para lá e para cá. Fazendo um vai e vem de até ser esmagada. Admitindo que a velocidade da mosca é de 120 km por hora, determine um instante que os trens colidem e a distância total percorrida, não quer saber deslocamento, quer saber distância total percorrida pela super mosca até ser esmagada. Quando que ela vai ser esmagada? Quando os trens se encontrarem. Então vamos fazer a letra A primeiro. A plataforma, ela tem o seguinte bizu. Sempre que a velocidade for constante e ele perguntar tempo de encontro, tempo de ultrapassagem, tempo de colisão, você vai usar a seguinte fórmula. Tempo de encontro ou tempo de ultrapassagem, dependendo do exercício,
é a distância entre eles dividido pela velocidade relativa dos dois. Nesse exercício, qual é a distância entre eles nesse momento? 90 quilômetros. Quanto que vale a velocidade relativa? Deixa eu explicar para você o que é velocidade relativa. Quando tiver em sentidos contrários, a velocidade relativa vai ser a soma das duas velocidades, tá? Então vamos fazer aqui, ó. Velocidade relativa. Quando tiver em sentido contrário, você vai pegar V1 mais V2, beleza? Essa vai ser a velocidade relativa. Quando tiver no mesmo sentido, você vai pegar a maior velocidade, ou seja, quem está atrás, né? V2 menos V1, tá bom? Vai pegar a maior velocidade menos a menor velocidade. E essa aqui vai ser a velocidade relativa. Eu botei o V2 como maior velocidade porque é colisão, tá bom? Então, esse que é o bizu da velocidade relativa, tá? Então, o tempo de encontro é a distância entre eles dividido pela velocidade relativa. Como eles aqui estão em sentidos opostos, a velocidade relativa vai ser 45 mais 45. Vai ser essa primeira situação aqui. Então, o tempo de encontro vai ser igual a 90 dividido por 90, que vai ser igual a 1. Como a distância está em quilômetro e a velocidade está em quilômetros por hora, então meu tempo vai dar em horas. Só isso. Pará, eu posso usar essa fórmula de tempo de encontro sempre que ele perguntar tempo de encontro? Se os dois estiverem com velocidades constantes, sim. E se não, aí tem que fazer de uma outra maneira, tá? Mas tempo de encontro, tempo de ultrapassagem, os dois estão com velocidade constante? Pode fazer desse jeito, sim. Show? Por que 90 dividido por... Por que por 120, Isa? Não seria 120, tá? Seria a velocidade relativa. Se um está com 90 e o outro está com 90, você soma as duas velocidades, tá? Quer dizer, um está com 45 e o outro está com 45, você soma as velocidades. 45 mais 45, 90. Show, Isa? Isabela Silva? Família Silva? Show? Todo mundo entendeu? Alguém não entendeu? Tranquilo? Letra B. Ele quer saber a distância total percorrida. O que eu vou lembrar? Deus vê tudo. Essa distância total percorrida vai ser a velocidade da mosca e o tempo que ela tem para ficar fazendo vai e volta até ser esmagada. Até ela ser esmagada, ela tem quanto tempo para poder fazer vai e volta? Bom, os três vão se encontrar, vai ter um encontro uma hora depois. Então, a mosca tem uma hora para ficar fazendo esse vai e volta. Então, o tempo que eu vou usar aqui é de uma hora. Então, a distância percorrida pela super mosca vai ser de 120 quilômetros. Essa é a resposta da letra B. Exatamente, Vitória. Futura Sargento Silva. Gostei, Isa. Isso aí. Isso aí, Vitória. Mesmo sentido subtrai, sentido contrário soma. Para quem tem um conhecimento um pouco além, é o contrário de vetores, tá? Vetor resultante. Mesmo sentido soma, sentido contrário subtrai. Velocidade relativa é o contrário. Mesmo sentido subtrai, sentido contrário soma. Show? Daniel agora... Ih, é verdade! Nunca tinha te alertado, Daniel. É o contrário de vetor resultante. É só botar isso na mente. Show? Galerinha, eu quero pedir uma coisa para vocês, tá? Para a galera da Paraná Family, eu nem preciso pedir, porque eu tenho certeza que eles vão fazer isso com o coração, tá? Agora, se você não é da Paraná Family... Tá? Você é convidado.
E se você puder atender esse meu pedido, eu vou ficar muito feliz, tá bom? Qual é meu pedido? É que você printe ou tire foto, tá? Ou faça selfie, que você faça alguma coisa, tá? Para logo depois que acabar a aula, não agora, logo depois, você postar no seu Instagram, tá? E colocar aula com Pará, mentoria com Pará, tira dúvidas com Pará e me marcar no seu Instagram. Posso pedir isso? Quem vai atender e vai fazer isso aí? Quem vai atender? Vitória já levantou a mão. Isa também. Show, gente. Hope, pode deixar. Valeu, Gabi. Show de bola, gente, tá? É muito importante para mim. Eu acho que, poxa, é uma satisfação extra tentar ensinar física com qualidade, de forma simples, sem correria, sem usar palavras difíceis, sem desmerecer o conhecimento ou muito conhecimento de alguém, entendeu? É, eu me coloco muito na posição de vocês. Eu vi de uma situação complicada. Minha sorte, que eu sempre gostei de exatas. Então, um dia eu falei, quando eu passar para sargento, eu vou fazer de tudo para poder tentar ensinar o que eu sei para essa galera. Meu Instagram, arroba física dinâmica. Ah, Alê, vindo de você até suspeita, Alê. Obrigado, Alê. Depois você conversa com a Alê, Isa, e vê se minha satisfação é ter um professor tem sido. Ah, que legal, que bonitinho. Obrigado. Fala comigo, Gabi. Tu levantou a mão, quer falar comigo? Show. Bom, vamos continuar? Podemos continuar? Show, Gabi, valeu. Podemos continuar? Vamos para a questão número 5? Bom, gente, a gente já passou por conceitos iniciais de cinemática, e acabou de passarmos agora para o MRU, tá? São as duas matérias que eu falei que vocês tinham que estudar para poder participar dessa aula em relação à Física 1. Eu agora vou falar de dois assuntos de Física 2, que é escalas termométricas e dilatação. Antes de passar para esses dois assuntos da Física 2, em relação à Física 1, conceitos iniciais de cinemática e MRU, alguém tem alguma dúvida? Alguém? Alguma dúvida que você estudou e eu não falei sobre ela e você gostaria de tirar a dúvida? Tem? Alguém tem alguma dúvida? Fala, Vitória. Então, Vitória, eu falei sobre distância percorrida, deslocamento, falei sobre velocidade média, falei sobre MRU, o uso do sorvete, tá? Então, resolvi quatro exercícios agora falando sobre esses assuntos. Então, Isabela, nada que eu falei você conseguiu entender? Isabela Silva, nada que eu falei você conseguiu entender? Não entendo nada sobre cinemática. Isabela, foi alguém? Isabela Silva? Sargento Silva! Fala, Sargento Silva! Sobre cinemática, as coisas que eu falei, você conseguiu entender? De boa? E vai pegar sim. Eu perguntei, Isa, se das coisas que eu falei sobre cinemática, você conseguiu entender. Qualquer coisa, depois tu me chama no privado, tá bom? O que passou batido. Fechado?
Bom, gente, agora vamos para escalas termométricas, tá? Escalas termométricas. Todo mundo sabe quais são as fórmulas para passar de Celsius para Fahrenheit, Fahrenheit para Kelvin? Isso já foi estudado, todo mundo sabe? Tranquilo? Então, as fórmulas que a gente tem lá em escalas é C sobre 5, F menos 32 sobre 9, K menos 273 sobre 5. Isso é para passar de uma escala para outra, né? E quando quiser passar variação, variação em Celsius sobre 5 é igual variação em Fahrenheit sobre 9, que é igual variação em Kelvin sobre 5. Essas fórmulas já estão na mente de vocês? Show, Isabela. Essas fórmulas, tranquilo? Tá no sangue? Muito bom. Tá na veia? Muito bom. Mariana, de boa também. Mariana que tá quietinha. De boa, Mariana. Mais uma Silva, né? Mariana Silva. De boa. Tranquilo. Então... vou partir aqui para a resolução do exercício. Caso tenha alguma dúvida, vocês tirem, por favor. Gente, vou ler o exercício, vou montar a resolução e depois eu vou perguntar se vocês conhecem o nome desse bizu, tá? Numa escala A, o ponto de gelo equivale a menos 10. Então, na escala A, o ponto de gelo equivale a menos 10 graus A. E o ponto de vapor equivale a mais 40 graus A. Se uma temperatura for indicada num termômetro em Celsius pelo valor de 22 graus, qual será o valor indicado na escala A? Então, quando for 22 graus Celsius, na escala A vale quanto? Para fazer esse tipo de exercício, o bizu é monta dois termômetros, tá? Vou desenhar aqui os dois termômetros. E vou colocar para cada termômetro a escala que foi falada no exercício. Escala graus A, escala graus Celsius. E agora eu vou colocar os valores. Ele está falando que o ponto de gelo na escala A é menos 10. Na escala Celsius, eu sei quanto que vale o ponto de gelo. Vale zero. Na escala A, ele falou que o ponto de vapor vale mais 40. Na escala Celsius, eu sei quanto que vale o ponto de vapor. Vale 100. Eu quero saber o seguinte, quando na Celsius for 22, na A vai ser quanto? Todo mundo entendeu a montagem do exercício? Coloquei os valores indicados. Agora eu vou usar um bizuzinho da plataforma. Que a galera da plataforma conhece esse bizu como orelhinha, orelhão. Muito bem. Orelhinha, orelhão. É esse bizu que eu vou usar, tá? Fala aí, você que não é da plataforma, você já conhecia esse bizu? Orelhinha, orelhão. Orelhinha, orelhão. Tá? E agora eu vou montar o orelhinha, orelhão. Orelhinha aqui, A menos menos 10, então é A menos menos 10, orelhinha, sobre o orelhão, 40 menos menos 10. Cuidado aqui que tem o menos da fórmula e o menos do menos 10. Isso vai ser igual a orelhinha, 22 menos 0, orelhão.
milhão. 100 menos zero. Pronto, gente. Acabou. A partir de agora é só matemática. Todo mundo de boa? Tranquilo para a resposta? Então vamos lá. A menos menos 10 vai dar A mais 10. 40 menos menos 10 vai dar 40 mais 10, que vale 50. 20 menos, 22 menos 0 dá 22. 100 menos 0 dá 100. Eu posso agora simplificar por 50 dá 1, por 50 dá 2 e multiplicar cruzado. 2 vezes A vai dar... Opa, dá para simplificar aqui, tá? Vou fazer aqui, fazer desse jeito não. Então, ficou como aqui agora? Ficou A mais 10 igual a 22 dividido por 2, que vai dar 11. A vai ser igual a 11 menos 10. 11 menos 10 é igual a 1. Você poderia multiplicar cruzado também, tá? Só que eu achei que assim ficaria mais fácil. Então, galera, quando na escala Celsius marcar 22 graus, na escala A vai marcar 1 grau A. E aí, tranquilinha essa questão? Vitória, você pode até fazer o contrário, mas para poder simplificar no sangue, procura colocar o ponto de gelo embaixo e o ponto de vapor em cima, tá? Parar, se eu trocar, botar o vapor embaixo e o gelo em cima, vai dar certo também, tá bom? Só que procura sempre colocar o gelo embaixo e o vapor em cima, que eu acho que fica mais tranquilo, mais fácil. Mas se trocar, não tem problema não. Você só não pode fazer o seguinte, colocar o gelo de uma aqui e o gelo da outra em cima. O vapor de uma aqui e o vapor da outra embaixo, tá? Aí não pode, aí dá ruim. Tá bom? Tranquilo? Gente, nesse bizu de orelhinha a orelhão, se o valor dado fosse menos 5 de Celsius, você poderia colocar no meio também. O valor desconhecido pode sempre colocar no meio, mesmo se ele for menor do que o menor valor da escala, tá? Exemplo, se ele tivesse dado, ó, aqui é 100 e aqui é 0. Se ele tivesse perguntado qual é o valor em A quando em Celsius for menos 40. Eu não preciso colocar o menos 40 aqui embaixo. Eu posso colocar o menos 40 aqui. Que quando você fizer a orelhinha, o orelhão, vai dar certo. Então, o valor desconhecido, você sempre pode colocar no meio, tá? O valor desconhecido e a combinação dele, você sempre pode colocar no meio. Não precisa... Ah, é menos 40, é menor que zero. Vou colocar lá embaixo. Não precisa, tá? O valor desconhecido você sempre pode colocar no meio a relação. Entendeu? Porque dá certo. Todo mundo entendeu o que eu falei? De boa? Alguém quer tirar alguma dúvida? Perguntar alguma coisa? Tranquilinho? Bom, eu tinha falado que a aula ia até 8 horas. Olha que horas tem. 8h22. Vocês querem parar por aqui? Tem mais 3 ou 4 exercícios para corrigir. Querem parar por aqui? Ou continua? Chicote não parar. Ia! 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 Continua! Então vamos continuar? Pode continuar? Então, vamos continuar, vamos continuar. Vamos para a questão número 6, tá? A questão número 6, eu botei um gráfico aqui. Acredita, gente? Tem gente que não sabe ler gráfico. Então, eu preciso que isso não seja um problema para vocês, tá? Então, assim, enquanto você não tem habilidade de ler gráficos, tenta fazer tabela e colocar isso em uma tabela, tá? Ó, aqui eu tenho a temperatura em Celsius e aqui eu tenho a temperatura em E, tá? Você podia botar C e E também. O que que eu tenho aqui, gente?
Eu tenho uma reta cortando esse ponto e tenho uma reta cortando esse ponto. Todo mundo entendeu a marcação dos pontos? Primeira coisa, então, monta a tabela, Vitória, veja a reta e se não tiver nenhum valor no meio, se ela estiver cortando os eixos, você marca o ponto aonde ela está cortando os eixos. Entendeu? E agora você vai ler esses pontos para mim. Como assim ler esses pontos? Esse ponto aqui é o quê? É quando quando temperatura em Celsius for menos 30. Você está vendo que esse ponto está em cima só da temperatura em Celsius? Do eixo da temperatura em Celsius? Então, quando a temperatura em Celsius for menos 30, a em E vai ser zero. Tá? Quando o ponto está em cima da reta, aquele ponto pertence só àquela temperatura. Então, menos 30 não está em cima do C? Então, menos 30 é do C. E aí, do E de quem? Vai ser zero. Esse ponto aqui está em cima só do eixo E. Então, quando o E for 10, o C é zero. Tá? Vocês entenderam a marcação? Vitória, você entendeu essa marcação ou não? Pode falar, tá? Por favor. Show? Muito bem. Se tivesse um valor aqui, aí aqui era 5 e aqui menos 10. Esse ponto seria como? Ah, seria quando θ C for menos 10, θ E será 5. Quando esses pontos estão no meio aqui do gráfico, ele vai ter valor referente aos dois eixos. Agora, quando os pontos tiverem em cima do eixo, ele pertence só àquele eixo, o outro é zero. Entenderam? Isso fez sentido para vocês? Além da Vitória, alguém não sabia ler isso? Agora, ele quer saber quando é que o valor das temperaturas coincidem numericamente. A partir dessa tabela, eu vou montar os termômetros. Então, olha só. Quando aqui é C e aqui é E. Quando C for menos 30, o E é zero. Quando C for zero, o E é 10. Entenderam a montagem do termômetro? Sim ou não? Preciso da participação de vocês, gente. Entenderam? Ítalo sim, Alessinha, Daniel sim, show de bola. Agora ele quer o seguinte, eu quero saber qual a temperatura cujas leituras coincidem numericamente nessas duas escalas. O que ele quer saber? Ele quer saber o seguinte, quando aqui for x, qual será o valor que aqui também será x? Os valores serão iguais, então se numa marcar 3, na outra tem que marcar 3. Será que é esse o valor? Não sei. Então, como eu não sei o valor, eu falo, quando em uma escala for x, na outra escala também vai ser x. Isso que significa as leituras coincidem. Tá? Fiz a tabela, montei o termômetro, fiz a interpretação do que significa coincidem, e agora, o que que eu faço? Choro, vou para casa, chamo mamãe, chamo papai. O que que eu faço agora? Orelhinha, orelhão. Isso aí, orelhinha, orelhão. Montou termômetro, já colocou o valor desconhecido? Orelhinha, orelhão. Então, vai ficar x menos menos 30... Olha eu errando aqui. X menos menos 30 sobre orelhão. 0 menos menos 30.
Orelhinha, orelhão. Do outro lado, orelhinha, orelhão. X menos zero, 10 menos zero. Fazendo a conta, aqui vai dar x mais 30. Aqui vai dar mais 30. Aqui vai dar x e aqui vai dar 10. Simplifica por 10 dá 1, simplifica por 10 dá 3. Esse 3 está dividindo, passa para cá multiplicando. X mais 30 é igual a 3x. Passa o x para o outro lado. 30 é igual a 3x menos x. 3x menos x dá 2x, igual a 30. X vai ser 30 dividido por 2, que é igual a 15. Ou seja, quando na escala marcar 15, graus Celsius, na E vai marcar 15 graus E. Essas são as temperaturas que os valores numericamente coincidem. Dúvidas? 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 De boa? Tranquilo? Galera, lembrando, tá? O jeito... quem já é da plataforma e está repetindo o semestre porque quer reforçar a nota do final do ano, tá? Ou porque por alguma coisa não conseguiu passar nessa e quer melhorar para passar na próxima prova do segundo ano, sabe que meu jeito de dar aula é sempre assim, tá? Eu não vou correr, eu não vou jogar a matéria, eu faço devagar e detalhado como se eu estivesse dando aula para um aluno que não soubesse nada, tá? Tem um aluno meu que falou o seguinte para mim: Pará, você dá aula para a gente como se a gente tivesse 5 anos de idade. Aí eu falei assim: poxa, quer que eu avance? Não, não, é bom isso, é bom. Eu não sabia que eu tratar o aluno como se ele tivesse realmente, não soubesse nada, fosse uma coisa boa. E que bom que é assim, porque eu só sei dar aula desse jeito. Então por isso que às vezes um exercício que de repente você já faça mais rápido, eu, como estou dando aula para mais de um aluno, eu vou sempre focar naquele que tem muita dificuldade de entender. Então, sempre eu vou detalhar tudo muito bem. Tá bom? De boa? Tranquilo? Esse é meu jeito de dar aula. Fechado? Show? Valeu, Caio! Então, tipo assim, pô, para nesse exercício aí, eu faria rapidinho, você gastou tempo pra caraca. É desse jeito. Se eu estiver fazendo, eu vou fazer rápido. Agora, se eu estiver corrigindo contigo, vai ser devagar. Tá bom, Isa? Tá bom, gente? Show de bola. Vamos para a próxima questão. Questão número 7. Olha que questão bonita, gente. Questão número 7. Bonita, não é não? Fala para mim. Questão número 7. Olha que questão bonita. Tranquilo? Bom, vamos lá, tá? Um estudante inventou uma escala... Tá? Que registra o valor de menos 10x para ponto de gelo, ó, ponto de gelo, menos 10 graus x, e para ponto de vapor, 140 graus x. Show? Qual dos gráficos pode representar a relação x e a escala Celsius? Então, eu tenho aqui o eixo da escala X e o eixo da escala graus Celsius, tá bom? Eu tenho aqui. Ele quer saber qual dos gráficos, ou seja, é a reta A, é a reta B, é a reta C, é a reta D, é a reta E, qual dessas retas representa a escala A e a escala X a partir do ponto de gelo e do ponto de vapor dado? Essa questão, ela está um nível um pouquinho acima, mas nada anormal. Alguém conseguiu fazer? Alguém quer falar qual é a resposta? Fica à vontade. Alguém, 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 alguém. Encontrei letra E, não deu tempo, show de bola. Vamos fazer? Vamos lá? Gente,
O que que eu vou fazer? Eu vou fazer o que que tem numa escala e na outra, tá? Eu vou fazer aqui a fórmula de conversão dessas escalas. Então, eu vou fazer aqui o termômetro na escala X e o termômetro da escala Celsius. Ele falou que o ponto de gelo na escala X vale menos 10. Na escala Celsius, eu sei que vale 0. Na escala X, ele falou que o ponto de vapor vale 140. Na escala Celsius, eu sei que o ponto de vapor vale 100. Eu não sei quanto que vale X e não sei quanto que vale C. Eu vou fazer agora orelhinha a orelhão para descobrir a fórmula de conversão. Tá? Eu vou fazer aqui para descobrir a fórmula de conversão. Beleza? Então, eu vou fazer de novo orelhinha, orelhão. Orelhinha, orelhão. X menos 10, que vai dar X mais 10. Posso fazer direto, gente? X menos menos 10 vai dar X mais 10. 140 menos menos 10 vai dar 150. Se eu fui rápido demais, você fala, tá bom? Orelhinha, orelhão aqui também. C menos 0 dá C. 100 menos 0 dá 100. Bom, posso cortar esse 0 com esse 0. Posso simplificar aqui por 5, vai dar 2. E aqui por 5 vai dar 3. Então, a fórmula é x mais 10 sobre 3 é igual a C sobre 2. Antes de pensar no gráfico, vocês entenderam como é que eu cheguei aqui e por que que eu fiz isso? Eu, usando o ponto de gelo e o ponto de vapor, eu consegui montar a equação para converter X para C. Todo mundo entendeu? Todo mundo entendeu? Show? Brenda, tranquilo? Brenda, sempre quando eu escuto, eu leio o teu nome, eu lembro de uma aluna que eu tive, que foi ela que falou, galera, a gente é muito unido, né? A gente parece uma família, a família Paraná Family. Foi uma aluna chamada Brenda, que hoje em dia ela é sargento da aeronáutica, teve aí, eu tive a oportunidade de ser professor dela, foi ela que deu o nome de Paraná Family. Bom, gente, montei a equação. Agora, pensa comigo. Eu preciso de um valor, tá? Que todas as retas tenha esse valor. Exemplo. Olha esse ponto aqui. Quando C é menos 20, o X é zero. Olha esse ponto aqui. Quando C é menos 10, o X é zero. Olha esse ponto aqui. Quando o X é zero, o C é zero. Tá reparando que todos esses pontos eu estou fazendo quando o X é igual a zero? Olha esse ponto aqui. Quando C é 20, o X é zero. Olha esse ponto aqui. Quando C é um valor aqui menor que 10, o X é zero. Então, se eu chamar esse X de zero, eu vou descobrir quanto que vale o C e tem que bater um desses valores aqui. Então, eu reparei que todas as retas, ela tem um valor para C quando X é zero. Todas as retas cortam um ponto no eixo C que mostra para mim os valores de C quando X é zero. Então, o que eu vou fazer? Na minha equação, eu vou chamar X de zero. 0 mais 10 sobre 3 é igual a C sobre 2. Fazendo isso, eu vou descobrir o valor de C quando X é zero. Aí vai ficar 10 sobre 3 é igual a C sobre 2. Passa o 2 para lá, vai ficar C é igual a 2 vezes 10 dividido por 3. 2 vezes 10 dá 20, dividido por 3 dá 6, alguma coisa. Ou seja, quando x for igual a zero,
o C vai ser igual a 6, alguma coisa. E qual é o gráfico que diz isso para mim? Que quando x é zero, o C é 6, alguma coisa. É o gráfico da letra D, que o 6, alguma coisa está exatamente aqui. Tá? Então, a letra D é a resposta. Dúvidas? Essa questão teve uma percepção um pouco maior, porque eu tinha que fazer a fórmula e depois eu tive que analisar o gráfico. Fala comigo. Eu tive que analisar o gráfico e verifiquei que quando x é zero, eu tenho um valor para todos os 6. Tipo, tá vendo que o gráfico A corta menos 10? O que significa esse menos 10? Quando C for menos 10, o X é zero. Olha o gráfico E. Quando C for menos 20, o X é zero. Todos esses valores que estão em cima do eixo X, do eixo C, perdão, todos esses valores que estão em cima do eixo C é quando o eixo X é zero. A temperatura, a escala C é zero. Foi ou não? Show, valeu. Entendi. Obrigado. Se você colocasse para C igual a 20, você teria duas escalas, ó, porque tanto a D como a E mostra que quando C é 20, a escala X vale 20 também. Então, por isso que muita gente pode ter achado a letra E como resposta. Mas eu preferi focar aqui. Porque o menos 20 é quando C é menos 20 e X é zero. O menos 10 é quando C é menos 10 e o X é zero. O 20 é quando C é 20 e o X é zero. Essa temperatura aqui que é abaixo de 10, que é o 6,6. Quando o C vale 6,6, o X é zero. Então, o X igual a zero, eu tinha todos esses números para poder facilitar no meu cálculo. É só chamar o x de zero que eu teria que achar um daqueles valores. Foi? Ale, foi de verdade? Foi? Show. Dúvida, gente? Alguém? Alguma dúvida? Todo mundo de boa? Ale, Brenda... Cecília, Gabriela, Isabela, Ítalo, Isabela, novamente, João, José, Kai, Mari, Thaísa, Vitória, todo mundo de boa? Não me engana não, hein, gente? Então, galera, termometria foi. Alguém quer comentar alguma coisa sobre termometria? Gente, lembrando que aqui é só para fazer alguns exercícios. Alunos da plataforma, assistam todas as aulas. Essa aula aqui não substitui as aulas da plataforma, tá? Essa lista aqui não substitui a lista da plataforma, tá? O nosso primeiro simulado da plataforma vai ser no início de agosto, tá bom? Já marca aí na agenda de vocês. Alunos que não são da plataforma, estudem nos livros que eu passei o link. Quem não pegou o link ainda, me chama lá no grupo que eu passo o link de novo, tá? Para você estudar o assunto e aí participar aqui. Aqui é um encontro para a gente poder tirar as dúvidas, tá? Tá somando no seu conhecimento? Ou pelo menos, caraca, tudo isso eu sabia, então eu tô bem nessa matéria. Quem é que tá somando no conhecimento ou falando, caraca, tô de boa? Todo mundo tá assim? Ou tem alguém voando, tipo assim, caraca, eu não sei aonde eu tô, parar, não sei aonde eu tô. Vamos agora para as três últimas questões sobre dilatação. Dá para seguir? Somando, muito bom. Estou de boa, somando e ficando de boa, muito bom. Bom, são agora três questões de dilatação. Quem aí gosta de dilatação térmica? Quem aí gosta do assunto dilatação térmica? Ninguém no mundo?
Então, gente, dilatação térmica é um assunto que eu acho que é o mais odiado pelos alunos, tá? Dilatação térmica é um assunto mais odiado pelos alunos. Então, vamos fazer devagar e aí as dúvidas vocês falam, tá bom? Vamos fazer aqui bem devagar, tá? Peguei três questões aqui para a gente poder brincar, tá? Fechado? Podemos ir? Vamos lá. Uma barra tem 100 centímetros. Então, a barra tem 100 centímetros. Quando a temperatura é 0 graus Celsius. Quando aquecida, a razão entre o acréscimo de seu comprimento e o comprimento inicial varia com a temperatura de acordo com o gráfico a seguir. Beleza. Quando a temperatura atingir 1.500 graus Celsius, qual será o comprimento da barra? Então, após aquecer, essa barra que tinha 100 vai ganhar mais um tamanho aqui e aí ela vai ficar com o tamanho final L. Então, galera, esse tamanho final L é o tamanho inicial da barra mais de quanto a barra aumentou, delta L, tá? Isso que é comprimento final. Então, o comprimento final vai ser o tamanho inicial, que é 100, mais o delta L, que eu não sei. Então, o que eu vou calcular agora? O valor do delta L, tá? Vamos calcular o valor do delta L. Como é que se calcula a dilatação linear? Delta L é igual a L0 vezes alfa vezes variação de temperatura. Tem gente que bota delta tetas, tem gente que bota delta tesão, tá? Então, delta L, que eu estou calculando para substituir aqui, vai ser o L0, que é 100, vezes alfa, que ele não deu, vezes variação de temperatura. Estava no zero, foi para 1.500, a variação de temperatura é de 1.500. Show? Qual o problema? Eu não tenho o alfa. Não tenho o alfa. Bom, ele não me deu aquele gráfico à toa. Você concorda comigo que o gráfico não foi dado à toa? Vamos ver o que dá para descobrir naquele gráfico. A fórmula da dilatação, que ele está falando aqui, é delta L igual L0 vezes alfa vezes variação de temperatura. Só que aqui no gráfico ele está dando delta L sobre L0. Eu consigo fazer isso aparecer nessa fórmula? Consigo. Jogo L0 para o outro lado. Delta L sobre L0 é igual a alfa vezes variação de temperatura. Por que eu fiz essa jogada? Para poder aparecer essa bodega aqui. E aí eu consegui calcular alguma coisa. Se eu pegar esse ponto aqui, quem é delta L sobre L0? É 0,024. O alfa eu quero descobrir. E nesse ponto aqui, quem é a variação de temperatura? Nesse ponto aqui, a variação de temperatura é 2 vezes 10 à terceira. Até aqui, todo mundo entendeu? Até aqui de boa? Show! Vou agora trabalhar esse 0,024, tá? Isso aqui é a mesma coisa que 24 vezes 10 a menos 1, menos 2, menos 3. Esse 2 vezes 10 a terceira, vou passar para cá dividindo. 2 vezes 10 a terceira, não, a menos 3. Então, isso é igual a alfa. Fazendo essa conta, eu vou achar alfa. Alfa é igual a 24 por 2 dá 12. Corta 10 a menos 3. Perdão. Aqui é a terceira mesmo. Fazendo besteira aqui, gente. Me perdoa, tá?
Deixa eu corrigir aqui. Então, aqui é menos 3 e aqui é 10 a terceira mesmo. Então, 24 dividido por 2 dá 12. Esse 10 a terceira, quando vai para cima, fica 10 a menos 3. 10 a menos 3, com esse 10 a menos 3 que sobe, fica 10 a menos 6 graus Celsius elevado a menos 1. Tá? Porque aqui está graus Celsius. Então, todo mundo entendeu como é que eu achei o alfa? Então, quanto que vale o alfa? 12 vezes 10 a menos 6. Agora eu vou achar o delta L. Por enquanto, todo mundo entendeu o que eu fiz? Show? Tranquilo? Então, vamos continuar aqui. Delta L vai ser igual. Bom, gente, a gente vai fazer de várias formas, tá? Eu vou fazer o seguinte, ó. 12 vezes 10 a menos 6 vezes 100 vezes 1.500 vai dar 150000, tá? Delta L vai ser igual a 12 vezes... Tá vendo esse 10 a menos 6? Vou deixar desse jeito mesmo. E aqui eu vou pegar 15 vezes 10 a quarta. Dá para você fazer de várias formas aqui. Eu estou tentando fazer de uma forma que fique mais simples para você, tá bom? Então, delta L vai ser 12 vezes 15. 12 vezes 15 dá 150, dá 180. Tá? 10 a menos 6 vezes 10 a quarta dá 10 a menos 2 centímetros. Vou andar as vírgulas, tá? Quando o número multiplica por 10 a menos 2, é porque a vírgula vai andar duas casas para a esquerda. Então, anda aqui, anda aqui. 1,8 centímetros. Então, meu delta L vale 1,8. Todo mundo entendeu? Acabou a questão? Não, porque ele quer saber o tamanho final, tá? Ele quer saber o tamanho final, ele quer saber o L. Então, agora eu vou pegar 1,8 e vou somar com 100. 100 mais 1,8 vai dar 101,8 centímetros. Essa é a resposta final. E aí, o que você achou da questão número 8? Fala para mim. O que você achou da questão número 8? Tranquilo, não tranquilo, o que que você achou? Curtiu, não curtiu? Massa, porém dilatação, né? Show de bola. Gente, tem mais duas questões. O link vai cair, a 9 e a 10. Terceiro link, quem tem essa disposição de partir para o terceiro link? Quem está com disposição de partir para o terceiro link? Bora? Bora? Então, beleza. Vou partir, então, tá? Bom, vamos voltar aqui. Então, gente, foi o que a Lê falou, tá? Para que a barra C fique na horizontal, o tamanho final da barra A... da barra A, não pode ser nem maior nem menor do que o tamanho final da barra B. A barra A e a barra B precisam ter tamanhos iguais. Fechado? Então, vamos agora partir para a matemática, tá? A física era só isso. Como é que se calcula tamanho final de uma barra? É o tamanho inicial mais a dilatação que ela sofre. Tamanho inicial de A. Como é que se calcula o tamanho final de B? É o tamanho inicial de B mais a dilatação que a barra B sofre. Show? Agora vamos substituir os números. Qual é o tamanho inicial da barra A? 1.000 milímetros. Mais... Como é que se calcula a dilatação de A? Tamanho inicial de A, alfa A, vezes variação de temperatura. Qual o tamanho inicial da barra B? 1.001 milímetros.
1.001 milímetros. Como é que se calcula a dilatação da barra B? Tamanho inicial da barra B, alfa B, vezes dilatação, tá? Até aí, tranquilo? Bem devagarzinho, tá? Para você entender realmente o que eu estou fazendo. Aqui eu vou continuar mantendo o 1.000. Quem é o tamanho inicial da barra A? É 1.000. Quem é o coeficiente de dilatação? 3 vezes 10 a menos 5, vezes variação de temperatura. Do outro lado agora, repete o 1.001. Tamanho inicial da barra B, 1.001, de novo. Coeficiente da barra B, 1 vezes 10 a menos 5, vezes variação de temperatura. E estou fazendo bem devagar, por enquanto. Eu só coloquei o que fisicamente eu quero que aconteça, abri as fórmulas dos dois lados e fui substituindo os valores. Até o momento, alguém tem alguma dúvida? Até o momento, alguém tem alguma dúvida? Show de bola, tranquilo? Vamos manter aqui. Vou repetir de novo o 1.000, porque eu quero fazer aquela multiplicação lá dentro, tá bom? Olha o que eu vou fazer. 3 vezes 1.000, 3.000. 3.000 vezes 10 a menos 5, vezes variação de temperatura. Do outro lado, 1.001. Vou fazer aquela multiplicação agora. 1.001 vezes 1 vai dar 1.001, vezes 10 a menos 5, variação de temperatura. O que tem variação de temperatura eu vou passar para um lado, o que não tem eu vou passar para o outro. Então vai ficar 3.000 vezes 10 a menos 5, vezes variação de temperatura, menos 1.001, vezes 10 a menos 5, vezes variação de temperatura. Esse 1.001 vou deixar desse lado aqui mesmo, menos esse 1.000 que eu vou passar para o outro lado. Ah, para, eu já faria isso. Eu estou fazendo de um jeito que até aquela pessoa que tem pouca habilidade em matemática entenda o passo a passo, tá bom? Se você tem uma habilidade de fazer uma coisa aqui mais rápida, tá tranquilo, mas eu vou fazer bem devagar. Olha só, aqui tem 10 a menos 5 e delta teta, aqui também tem 10 a menos 5 e delta teta. Então, quanto que é 3.000 menos 1.001? Ah, vai dar 1.999 vezes 10 a menos 5 vezes variação de temperatura. 1.001 menos 1.000 vai dar 1. Vou andar com a vírgula aqui, tá? 10 a menos 5... 10 a menos 4, 10 a menos 3, 10 a menos 2. 1,999 vezes 10 a menos 2, vezes variação de temperatura igual a 1. Até o momento, todo mundo está entendendo? Estou fazendo bem devagar, bem detalhado. Vou pegar aquele 1,99 e passar para o outro lado. Delta teta vai ser igual a 1 dividido por 1,999 vezes 10 a menos 2. Olha o que eu vou fazer agora, gente. Eu vou dividir 1 por 1,99 e vou passar o 10 a menos 2 para cima. 1 dividido por 1,999, eu não sou maluco de fazer essa conta, porque 1,999 é quase igual a 2. Então, 1 dividido por 2 dá aproximadamente 0,5. Esse 10 a menos 2, quando vai para cima, fica 10 ao quadrado. 0,5 vezes 10 ao quadrado é 0,5 vezes 100. A vírgula anda duas casas, vai dar 50 graus Celsius. Galerinha, se tivesse letra A igual a 50 graus Celsius, você marcaria essa resposta? Achei!
A variação de temperatura que tem que acontecer é de 50 graus Celsius. Mas se tivesse lá como na alternativa 50 graus Celsius, você marcaria essa resposta? Sim ou não? E se não, qual a resposta que você marcaria? Qual é a resposta que você marcaria? Boa, Kai, boa. Ele quer saber, gente, qual é a temperatura, não qual é a variação de temperatura. Essa interpretação, qual é a temperatura em que a barra C ficará, é a temperatura final. A temperatura final é a temperatura inicial mais o que variou de temperatura. Então, era 20. Variou 50, a temperatura final vale 70 graus Celsius. Essa é a resposta da questão. E aí, você cairia na pegadinha? Sim ou não? Quem aí cairia na pegadinha e quem não cairia na pegadinha? Você cairia na pegadinha, sim ou não? Não vai cair mais, né, Isa? Não vai cair mais. Atualmente, não. Então, gente, um bizu que eu vou passar para vocês. Grave esse bizu como o maior bizu da aula de hoje. Sempre leia o final da questão antes de marcar a alternativa. Por favor. Esse é um bizu de ouro. Parece bobo. Parece uma coisa... Ah, para, mas... Pô, isso aí é óbvio. Não é. Na hora da euforia, você tende a marcar logo o que você achou. Então, prometa para mim. Prometa. Que a partir de hoje você vai achar a resposta e vai ler de novo a pergunta. O que que ele quer? O que que ele está pedindo? Isso faz você não cair nessas pegadinhas, tá? Tranquilo? Quem vai ler agora, a partir de hoje, a pergunta novamente, antes de marcar a resposta final? Fala aí. Quem vai fazer isso? Quem vai fazer isso? Show! Muito bom, Isa. Isso aí. Gente, penúltima questão, tá? Vamos lá para a penúltima questão? Já agradeço a paciência de vocês, tá? Questão 10, a outra é 11, tá? Olha só essa questão aqui. O coeficiente de dilatação linear, ou seja, o alfa, né? É de 2,2 vezes 10 a menos 5 graus Celsius elevado a menos 1. Um cubo de alumínio com volume inicial de 5 litros é aquecido de 40 graus Fahrenheit para 76 graus Fahrenheit. Qual a variação aproximada do cubo? Ele quer saber de quanto vai ser a dilatação volumétrica. Show? Entenderam? Nessa questão tem um probleminha. O meu coeficiente de dilatação que fala para mim que variação de temperatura eu tenho que usar. Você sabia disso? Você sabia? O meu coeficiente de dilatação que fala para mim qual é a variação. Qual a unidade da variação de temperatura que eu vou usar? Repare, o meu coeficiente de dilatação está graus Celsius elevado a menos 1. Então, minha variação de temperatura tem que estar em graus Celsius. Mas não está, está em graus Fahrenheit. Então, eu preciso achar quanto que vale essa variação em graus Celsius. Um erro que o aluno costuma fazer... Ele passa 40 graus Fahrenheit para graus Celsius, passa 76 graus Fahrenheit para graus Celsius e subtrai. Errado! Tem uma fórmula já de variação. E a fórmula da variação é o seguinte. A variação em Celsius sobre 5 é igual à variação em Fahrenheit sobre 9. Essa variação aqui, gente, de 40 para 76, é de 36 graus Fahrenheit.
Essa é a variação em Fahrenheit, que eu não vou usar. Eu preciso usar em graus Celsius. Então, a variação em graus Celsius sobre 5 vai ser 36 sobre 9. 36 dividido por 9 vai dar 4. Pego 5, passa para lá, a variação em Celsius é 20 graus Celsius. Então, essa variação de 36 graus Fahrenheit corresponde a uma variação graus Celsius de 20 graus Celsius. E agora sim está batendo com coeficiente. Agora eu posso usar, tá? Então, vamos botar na fórmula de dilatação volumétrica. Qual é a fórmula da dilatação volumétrica? Dilatação volumétrica é volume inicial vezes gama vezes variação de temperatura. Logo, a dilatação volumétrica vai ser volume inicial 5. E eu estou com outro problema aqui. Ele me deu o alfa e eu preciso do gama. Só que o gama é 3 vezes o alfa. Variação de temperatura vale 20. Então, eu não posso esquecer que o gama é 3 vezes o alfa. Então, variação de volume vai ser 5 que multiplica 3 vezes. Quem é o alfa? 2,2 vezes 10 a menos 5 vezes 20. Duas pegadinhas, hein? Na variação de temperatura e no coeficiente, tá? Não esqueça que o gama é 2 vezes o alfa e o beta é 2 vezes o alfa. E ele aqui deu pra gente o alfa, ó, dilatação linear. Só que na fórmula eu preciso do gama. Continuando a conta. 5 vezes 20 vai dar 100. 3 vezes 2,2 vai dar 6,6 vezes 10 a menos 5. Variação de volume vai ser 10 a menos 5. O 100 é a mesma coisa que 10 ao quadrado. 6,6 vezes 10 menos 5. Estou fazendo bem devagar, tá? Peguei o 100 e transformei em 10 ao quadrado. A variação de volume vai ser 6,6 vezes 10 a menos 5 com 10 ao quadrado, repete a base e soma o expoente, 10 a menos 3 litros. Então, a dilatação volumétrica é de 6,6 vezes 10 a menos 3 litros. Entenderam? Quem entendeu aí? Alguma dúvida? Entendeu a pegadinha que tinha na questão? Show de bola. Cuidado que na EAR ele poderia substituir esse 10 a menos 3 por uma letra, tá? Quem é que sabe a letra que corresponde a 10 a menos 3? Caiu, cai. Quem é que sabe a letra que corresponde a 10 a menos 3? Mili, né? Mililitros. Então, poderia ter a resposta desse jeito, 6,6 vezes 10 a menos 3 litro, ou desse jeito, 6,6 mililitro. Show? De boa? Tranquilo? Todo mundo entendeu? Gente, vamos para a última questão, gente. Olha, vocês estão me devendo, hein? A aula era para ir até 8 horas, vai até 9 alguma coisa, hein? Vocês estão me devendo, hein? Sabe o que eu quero de vocês, né? O que eu quero de vocês como recompensa dessa uma hora a mais? Duvido vocês adivinharem. Quero ver agora se vocês me conhecem. Quero ver agora se os meus alunos mais antigos, se eles me conhecem. O que eu quero a mais? Aprovação. É isso que eu quero de recompensa. É isso que eu quero. Eu quero é você chegar e postar no teu Instagram, no WhatsApp, no Telegram... Fui aprovado, para fui aprovada. É isso que eu quero. É esse que é meu pagamento maior. Acreditem se quiser, tá? É isso que eu quero de vocês, a aprovação, tá? Então, vocês estão me devendo, hein? Última questão, gente. Dilatação volumétrica, tá? Muito tempo que não cai na EA. Já somos aprovados com fé em Deus. Muito bom, Isa. Dilatação volumétrica...
tá? Dilatação dos líquidos. Muito tempo que não cai na EAR, mas é uma questãozinha aí que pode aparecer, tá bom? Que tá no edital. Então vamos lá. Um frasco tem volume de 2.000 centímetros cúbicos. Então vamos lá. Volume inicial do recipiente, que é o frasco, 2.000 centímetros cúbicos. A 0 graus Celsius. Então, temperatura inicial, 0 graus Celsius. Está completamente cheio. Então, vamos lá, de mercúrio. Se ele está completamente cheio, então o volume inicial do líquido também vale 2.000 centímetros cúbicos, tá? O recipiente tem esse volume. Se ele está cheio de líquido, então o volume inicial do líquido também é esse. Aquecendo-se o conjunto até 100 graus Celsius, então já sei que a variação de temperatura equivale a 100 graus Celsius, né? Já tem essa informação aqui. Aquecendo esse conjunto até 100, entornam 30,4 centímetros cúbicos de mercúrio. O que, que é esse entorna, gente? O que é esse? Entornam 30,4 centímetros de mercúrio. O que, que é isso daqui? O que, que é aquilo que entorna? E agora? Para poder finalizar, hein? O que, que é aquilo que entorna? Volume aparente, tá? É a dilatação aparente. É aquilo que entorna. 30,4 centímetros cúbicos. Todo mundo em centímetro cúbico, bonitinho. O coeficiente de dilatação volumétrica do mercúrio, o gama do líquido, equivale a 18,2 vezes 10 a menos 5 graus Celsius elevado a menos 1. Calcule o gama, calcule o coeficiente de dilatação linear do recipiente. Olha que interessante. Calcule o coeficiente de dilatação linear do recipiente. Ele quer saber o gama do recipiente. Bom, vamos lá. Ele me deu dilatação aparente. A fórmula de dilatação aparente é variação de volume aparente é volume inicial do líquido vezes gama aparente vezes variação de temperatura. Seria interessante eu achar o gama aparente? Sim. Por quê? Porque eu sei, vê se você concorda comigo, que o gama aparente é igual ao gama do líquido menos o gama do recipiente. Mas para aí, não quer o gama do recipiente, ele quer o alfa do recipiente. Mas se eu achar o gama do recipiente, depois de dividir por 3, eu acho o alfa do recipiente. Então a física é essa. Acabou o exercício. Agora é só matemática. Todo mundo concorda? Quem boiou? Eu vou achar o gama aparente. Através do gama aparente, ele me deu o gama do líquido, eu gasto o gama do recipiente. Achando o gama do recipiente, eu divido por 3 e eu acho o alfa do recipiente. Show? Tranquilo? Agora é só matemática. Aqui vai ser 30,4. O do líquido, o volume inicial do líquido vale 2.000. Eu vou botar aqui direto 2 vezes 10 a terceira. O gama aparente é o que eu vou achar. A variação de temperatura, 10 ao quadrado. 30,4 vai ser igual a 2 vezes 10 à terceira com 10 ao quadrado, 10 à quinta, vezes o gama aparente. Passa para lá dividindo, o gama aparente vai ser 30,4 dividido por 2 vezes 10 à quinta. 30,4 dividido por 2 vai dar 15,2. O 10 à quinta, quando sobe, fica 10 a menos 5 graus Celsius elevado a menos 1, porque a temperatura estava em graus Celsius. Agora que eu achei o gama,
aparente, eu vou achar o gama do recipiente. Eu vou pegar aqui o gama do recipiente e vou passar para o outro lado já, tá? Então, gama do recipiente vai ser o gama do líquido menos o gama aparente, tá? Já fiz aqui a manobra matemática para poder já isolar o gama do recipiente. Então, o gama do recipiente vai ser o gama do líquido, que é 18,2 vezes 10 a menos 5, menos o gama aparente, que é 15,2 vezes 10 a menos 5. Que legal, né? Deu um número bonitinho aqui. O gama do recipiente vai ser 15,2 vezes 10 a menos 5, menos 18,2 vezes 10 a menos 5, menos 15,2 vezes 10 a menos 5, vai dar 3 vezes 10 a menos 5 graus Celsius elevado a menos 1. Para descobrir o alfa, como eu já falei, é só pegar isso aqui e dividir por 3. Logo, o alfa do recipiente é igual a 1 vezes 10 a menos 5 graus Celsius elevado a menos 1. Bum! Acabou! Gente, começamos nossa aula às 7 horas. Terminamos às 19h21, tá? Galera da plataforma, semana que vem é só olhar lá no nosso programa para ver quais serão os assuntos, tá bom? Então, já vai ser menos assunto, tá? Vão ser 2 assuntos só. Então, já dá uma olhada, já tem essa semana aí para você se organizar e estudar para a plataforma. Valeu, Ale, Mac. Pessoal que é convidado, galera, quem curtiu, continua no grupo que vai ter semana que vem novamente. Quem curtiu, convida seus amigos para poder participar. Convide seus amigos. Quem não curtiu, achou que não evoluiu em nada, foi perda de tempo, pode sair do grupo de boa, não tem problema nenhum, tá? E é claro que eu vou falar sobre isso. Se você quiser saber mais sobre a plataforma física dinâmica, é só mandar mensagem para mim num privado que eu te explico detalhadamente o que é a plataforma, o que tem lá dentro e como funciona, tá bom? Desde já, galera, uma boa noite para todos e lembre-se, eu estou com você, eu estou com você até o final da sua preparação. MEC.